Então, assim, só explicando, né? O fato de eu estar fazendo live aqui nesse Instagram, por algum motivo eu não consegui entrar no meu outro Instagram, né? No outro Instagram tem toda a programação, dia de quinta-feira, né? De segunda a quinta-feira. E quinta-feira é separado para psicologia. E o tema de hoje, né? Aprenda a perdoar para diminuir a sua ansiedade. Virginia, Luz, sejam todos bem-vindos. Então, pequena mudança. A vida é feita de imprevisto, mas a gente tem que estar sempre com alguma alternativa na manga para poder sair da situação. Então, essas coisas acontecem não só comigo, né, com vocês, mas comigo também. Então, mais uma vez, né, para poder fortalecer que mesmo a gente estudando, né, tendo conhecimento, são coisas, antes disso, eu sou ser humano e acontece comigo também. Então, vamos começar essa live, né? Já estou bastante, né, já passou bem da hora. O tema de hoje, né? Aprenda a perdoar para diminuir a sua ansiedade. Quando se fala de perdão, a gente sabe que o perdão é libertador. Tanto para quem libera o perdão e também para você mesmo, principalmente para você. Só que muita gente não entende esse funcionar da mente, né? A gente acha que o outro não merece o nosso perdão. Então, assim, essa live surgiu de acordo com uma dúvida, uma pergunta, né, de uma das pessoas que eu conheço. Como é que eu preciso, né, parar de ruminar pensamento e perdoar e ser perdoado? Como é que eu faço isso? É uma boa pergunta. Porque geralmente, quando você não perdoa, você fica preso àquela situação. Você fica preso ao passado. Como é que começa, né? Qual o ponto inicial para falar de perdão? Então a gente pode pensar que o perdão é, a gente pode pensar o perdão daquilo que a gente talvez falou ou fez em relação a alguma pessoa. Ou então aquilo que você talvez deixou de fazer também. Então, aquilo que você. Porque são duas vertentes. Você pode perdoar alguém e você pode se perdoar também. Por aquilo que você fez ou deixou de fazer, a pessoa a mesma coisa. Só que a gente precisa ter duas coisas quando se fala de perdão. É entender e aceitar. A gente precisa dessas duas coisas, entender e aceitar. E a gente, o perdão está sempre falando da gente. E nessa situação, eu não tenho como mudar o passado, eu não tenho como mudar a situação que passou. É um fato, aconteceu. A pergunta é: o que que eu faço com aquilo que aconteceu? O que que eu faço com aquilo que eu estou sentindo? Os meus pensamentos e pensamentos. Sentimentos e pensamentos. O que que eu faço com isso? O único responsável por fazer algo nessa direção é você mesmo, sou eu mesmo. Então, o ressignificar isso. Você é responsável por isso. Lucas, seja bem-vindo. Então é importante você ter essa clareza. Você é responsável.
Né? É o princípio 90-10. O que acontece com você é somente 10%. E o que você faz com o que acontece com você é 90%. Aí eu pergunto para você, não precisa ser nem bom de matemática. O que é uma porção maior, 10% ou 90%? E se a gente se concentrar só nos 10%? Porque geralmente as pessoas se concentram nos 10%. Mas os 10% não faz diferença nesse montante. Mas os 90% sim. Então, as memórias ficam, as lembranças ficam. Mas é diferente do que as pessoas pensam, a maioria das pessoas pensam o quê? Que perdoar é esquecer. Que perdoar é fingir que não aconteceu. Perdoar é ocultar aquela imagem do que aconteceu. Ou então, perdoar é abraçar a pessoa que te fez mal. A maioria das pessoas pensam isso. Que perdoar é você ver essa pessoa e apertar a mão dessa pessoa. E perdão, seria bom, mas não, às vezes não é possível. Mas perdão não é isso. A gente pode pensar, ou se perguntar, né? Por exemplo, uma criança que sofreu um abuso sexual, ou então a mulher. Como uma pessoa dessa consegue perdoar? A gente pode se perguntar isso. Mas a gente precisa, né, diante de uma situação como essa, a gente precisa entender o real sentido do perdão. Talvez é muito desafiador numa situação como essa. Mas ao mesmo tempo pode ser muito desafiador seguir em frente na vida. Eu vou estar falando um pouco mais sobre esse ponto, né, mais à frente, que eu acho bem interessante. Então, perdoar nunca foi e nunca será esquecer. Perdoar, novamente, é entender, é aceitar. É muito diferente do que a gente pensa. Eu estava assistindo uma live de Pablo Marçal, não sei se vocês, né, acompanham o trabalho dele, mas assim, ele falou de perdão ali naquele momento. Ele tem um método chamado método IP, que é a parte emocional. Então, um momento ali, tem pessoas que vão, pegam o microfone e fazem pergunta para ele. E tinha um rapaz que ele, né, até forte, né, ele tava devendo a muita gente. Era dono de academia, a faxineira, todos os funcionários. E ele já tinha 6 anos que estava nessa situação. Ele não, a partir do momento que ele faliu e ele criou esse sentimento de não poder pagar essas pessoas, ele, desde então, ele não se perdoou. E desde então ele não prosperou, não saiu da situação. O que foi que Pablo Marçal falou para ele? Que ele precisava se perdoar. Esse princípio do se perdoar, porque às vezes as pessoas até fazem mal, machucam a gente. Mas tem situação, às vezes, pior que a gente mesmo. Nós, parece que a gente é o algoz de nós mesmos. Parece que a gente, né, entre aspas, a gente gosta desse apontar, né, e ruminar aquela situação e apontar o dedo, mesmo que seja para a gente. Então, muita gente não precisa nem que ninguém aponte. Ela mesma, ela já se critica. Ela mesma fala um monte de coisa, né? Um processo mental negativo muito grande sobre si.
Então, mais do que perdoar as outras pessoas, mais que perdoar as outras, você tem que se perdoar. Aí a Mônica está perguntando, e quando você perdoa, mas precisa conviver com a pessoa? No caso, a pessoa faz o mesmo mal todos os dias. Aí você tem que o quê? Ressignificar isso. Você perdoa, né? Precisa conviver, então você precisa ressignificar. Sim, Mônica. Então, dá outro sentido, porque no momento que você muda o sentido da situação, você vai mudar o sentimento e vai mudar o pensamento sobre. E se você muda pensamento e sentimento, você também muda o que você sente e como você se comporta diante da situação. Então, não é uma tarefa fácil, é bastante desafiadora, ainda não é uma situação como essa de precisar conviver, mas talvez ninguém falou que precisa ser fácil. Mas é preciso a gente criar estratégia. E isso pode ser um grande ensinamento, um grande aprendizado para a gente. Até para as pessoas que estão convivendo ali juntos. Porque realmente saber o verdadeiro sentido do perdão. E aí, pegando um pouco da questão bíblica, não levantando a questão religiosa, a intenção não é essa. Jesus fala, né, um dos discípulos pergunta para Jesus, quantas vezes eu devo perdoar? Aí ele fala 70 ou 7 vezes, né, ou 7 vezes, e depois ele retifica, né, em relação a, ele enfatiza que é 70 vezes 7, que na verdade, não tem uma 70 vezes 7. Então, assim, não tem uma quantidade, todas as vezes que for necessário você perdoar, você vai perdoar. Mas não é exatamente pela outra pessoa, pelo merecimento da outra pessoa, mas é por você. Para que você não trave a sua vida. Eu falei o exemplo do rapaz, né, com o Pablo Marçal. A vida dele financeira estava travada. E o primeiro passo que o Pablo Marçal falou para ele foi que sente, né, vá em busca dessas pessoas, fale, né, que né, a questão do que ele passou, falar, né, relatar, e falar para as pessoas que ia pagar. Estava devendo, mas ia pagar. E com isso, que desse um tempo para ele, que não falasse daquele assunto, mas que ele ia pagar. Então, a grande questão, né, voltando a essa questão do rapaz, do Pablo Marçal, foi o quê? Ele enfrentar a situação e poder falar com as pessoas, né, e sinceramente pedir perdão a essas pessoas, para a partir daí alguma coisa mova na vida dele, principalmente na vida financeira dele. Então, da mesma forma, nas outras áreas, seja conjugal, às vezes você teve uma vivência na parte amorosa, talvez traição, decepção, e a partir dali você nunca mais perdoou ninguém. E aí você não, desde então você não conseguiu ou encontrar, ou você até encontra, mas arranja um jeito de desfazer desse relacionamento. Então pode acontecer isso. Então a gente entender esse mecanismo do perdão é destravar a vida, né? Como fala o Pablo Marçal. Então, assim, aceitar aquela situação é o quê? É deixar para trás. É deixar no passado o que é do passado. Aquilo não tem volta.
Aconteceu, é um fato. É os 10% do princípio 90-10. Mas eu tenho que me concentrar nos 90%. Isso sim faz a diferença. E eu aceitar a situação, aquela que foi vivida, é você vivenciar o presente. Eu aceito aquela situação do passado, automaticamente eu aceito viver o meu momento, minha situação atual. Olha como é interessante isso. Então, assim, no momento daquela situação ali, o que causa para você sofrimento, talvez é uma rejeição. O que causa sofrimento para você naquela situação do passado, às vezes é não aceitação. Então, quando você não aceita, aquilo continua pesando na sua vida. Ali continua o sofrimento, se você não aceita. Por isso que talvez muitas pessoas tenham a dificuldade de se desprender. Porque até hoje, ela não aceita que aquilo aconteceu, ela não aceita que talvez o fulano, né? Às vezes é pai, às vezes é mãe, às vezes é irmão, amigos, ela não aceita que aquilo veio daquela pessoa, talvez. Então, isso prolonga o sofrimento. Então, é importante aceitar aquilo que aconteceu e deixar para trás. Quanto mais rápido você fizer isso, esse processo, mais rápido você vai poder vivenciar o presente e automaticamente esse futuro vai ser melhor do que esse passado. Ou então eu vou carregar isso por 5, 10, 15, 20 anos. Então perceber que ou você ou as outras pessoas fazem uma pessoa sofrer, né? Por que isso acontece? Ou você ou as pessoas fazem ou machucam outras pessoas. Por quê? Existe um ponto importante que naquele momento aquela pessoa ela foi imatura. A imaturidade emocional. Talvez em muitos casos aconteça isso. Então, ou a sua imaturidade ou a da pessoa. Então, a pessoa ou você fez o melhor que podia naquela situação. Então, quando eu falei de ressignificar, então, se eu penso na situação e vejo dessa forma, talvez eu não fique com tanta raiva dela, porque eu vejo que ela, antes de fazer, né, provocar vítimas, ela também foi vítima. E se a gente for, né, pensar, por exemplo, pais, né, na nossa vida, a gente for pensar, eles também foram vítimas dos pais deles. E eles vão fazer o quê? Eles vão reproduzir isso. Né? Você como filho, você como filha, você vai receber essa carga também. Só que o seu trabalho do autoconhecimento, essa busca do conhecimento, vai fazer com que você se torne cada vez mais autorresponsável e tenha consciência. Se você tem a consciência, agora é com você. Né? E tem gente que até hoje pode culpar pai e mãe por certas situações. É a Mônica falando, né, que vocês, ela explicou a filha dela. E é isso. E é um trabalho contínuo, né, essa conversa, esse diálogo, porque não é uma coisa, né, fácil. E a prática disso também, né, não só a parte cognitiva, mas a prática, a vivência disso. A vivência, ela transforma. Então, é importante a gente perceber isso. Pode existir uma imaturidade, tanto sua como da pessoa, naquele momento.
e ela acabar machucando e fazendo sofrer essa pessoa. É um ponto que a gente deve levar em consideração quando se fala de perdoar. E porque talvez hoje aquela pessoa já não faria aquilo. Com a cabeça de hoje, já passou, por exemplo, 5 anos, e ela já está com os 10 anos ou 20 anos, hoje ela está com a outra cabeça, e talvez você ainda esteja preso naquela situação. Porque assim, como é que a mente funciona? Ela vai naquela situação, ela vivencia, às vezes passa 20 anos, ela vivencia como se fosse hoje. A mente ela não faz essa distinção de tempo. Ela vivencia como se fosse hoje. Por isso que algumas pessoas, talvez conversando, talvez tenham um conflito com alguém, e essa outra pessoa tem uma palavra X que ela diz, e aquilo mexe muito com você. O que foi, quando mexe dessa forma, o que é que está acontecendo? Aquela palavra que essa pessoa falou acessou a sua memória, a sua lembrança. É um gatilho. Aquela situação vem de lá de 20 anos atrás e você vivencia como se estivesse vivenciando hoje. Tudo que você sentiu ali naquele momento, seja corpo, medo, raiva, aquilo vem à tona. Porque a mente ela não tem a distinção, né? É atemporal. Então isso, né, a gente também precisa estar consciente disso. Então é preciso perdoar essa pessoa e se perdoar, porque a pessoa agiu de acordo com a maturidade daquele momento e perceber que o tempo passou. Aquela pessoa pode ter mudado. Talvez não no nível que você espera, mas pode ter mudado. Talvez você não tenha a percepção interna e talvez essa pessoa também ela não vai abrir isso. Talvez em algumas situações abrir isso para você. Então, levar isso em consideração. E é importante a gente entender também que a gente erra, que as pessoas vão errar. E a gente precisa aprender com os nossos erros. Aí vem a questão do aprendizado, que eu falo muito. A cada dia é uma oportunidade de nós aprendermos um pouco mais. Essa condição de aprendiz é o tempo todo. E a gente vai errar. Às vezes dá para aprender com os erros dos outros. Mas tem situações, tem pessoas que precisam errar, elas mesmas errar. Então, nesse sentido, a gente precisa também tirar, né, o lado positivo dessa situação. Porque os nossos erros eles vão nos ensinar algo para a gente. Mesmo nas situações difíceis, mesmo nas situações que a gente passe, né, faz evoluir. E tem pessoas que não mudam, tem o próprio tempo, pode levar até talvez 30, enfim. E aí vem a questão da autorresponsabilidade. A opção, ou não querem, né, não querem mudar, mas talvez é o tempo da pessoa, ou então é certo ou errado baseado na nossa visão. Talvez a pessoa é do jeito que é, tem uma função para ela, dentro da história dela. Tem uma função. Ela não é daquele jeito, né, à toa. Só que para a gente, talvez uma convivência pode ser ruim, talvez, enfim... São situações inúmeras. Mas uma coisa é certa. Você pode focar em você. Eu posso focar em mim em termos de mudança. Eu posso. E a mágica começa a acontecer quando eu começo a focar em mim. Em termos de mudança. Porque as minhas relações começam a mudar também. Quanto mais eu me melhoro como pessoa, mais eu tenho a condição
de afetar positivamente essas relações, seja parente, amigos, relações de trabalhos. Isso fica muito claro para mim na clínica, no dia a dia dos atendimentos. O quanto a mudança da pessoa reflete em todo o ecossistema de relações dessa pessoa. Então, é preciso a gente ter essa visão de evoluir, aprender com os erros, né? E ver esse outro também, que ele pode errar, é um ser humano como você. Então, para poder se perdoar e perdoar o outro, é preciso que você entenda, né, entenda a situação e aceite. Tá? São essas duas vertentes. E aí eu faço uma analogia, né, que eu falei que ia, né, pegar um ponto bem interessante. Eu vou fazer uma analogia como um livro e as páginas desse livro. Então, a vida é um livro que tem várias páginas. E sendo uma ou duas ou três páginas que aconteceu aquela situação que talvez você precise perdoar, ou alguém, né, a questão do perdão, nessas três páginas, na situação, ou se perdoar ou perdoar alguém. O que é que acontece? Você deixa de escrever as outras 2.500 páginas do seu livro por causa dessa uma ou duas ou três páginas ruins. Você deixa de escrever 2.500 páginas boas por causa de uma, duas ou três páginas ruins na sua vida. Então, ou então do seu livro ou do seu caderno. Então, o que é que acontece? O que é que você precisa fazer? Você precisa virar essa página, essa uma ou duas ou três páginas que também são ruins, você precisa virar essa página para poder continuar escrevendo a sua história, as suas situações, né? É preciso você virar a página. Então, vire a página. O convite hoje, vire a página. Isso pode ser muito libertador. Até o fato de, né, falar virar a página, dá a sensação que o que passou, passou e eu sigo em frente. E a gente pode o quê? Ter possibilidade. O que é que eu posso fazer em termos práticos para fazer esse movimento de ou se perdoar ou perdoar outra pessoa? Se você precisar pedir perdão a alguém, vá lá e peça. Se isso for possível, se estiver dentro das suas possibilidades, faça isso. Né? Se você precisar se perdoar, também faça isso. Se for a questão, você pode fazer isso de forma escrita. Eu me perdoo de tal situação, enumerar, eu me perdoo, enumerar no papel. Ou então, fechar os olhos, imaginar a situação que você aconteceu o fato e imaginar um outro desfecho. Você se perdoando e as coisas, o fato acontecendo de uma forma muito melhor, muito mais positiva. Aquilo também vai fazer com que você se liberte dessa situação. Isso de uma forma diária, né? Cultivando sempre isso. Uma outra coisa, se você achar que alguém precisa te pedir perdão, né? Aí você não... Se alguém, né? Se você acha que alguém tem que te pedir perdão, isso não está sob seu controle. Isso, né, cabe à ação da outra pessoa. E da, né, cabe ao outro. Você pode fazer o quê? Como eu falei, você. E
Você pode também expor o que você sente para essa pessoa, né? Eu sempre falo que a questão, às vezes a gente acha que está expressando o que sente, mas às vezes a gente está o quê? Criticando, está reclamando, está apontando os erros. Às vezes a gente não está falando do que a gente sente. Então, como seria isso? Ah, fulano, eu me senti muito triste com aquela palavra que você falou, né? Eu não consegui, além de triste, fiquei com raiva. E isso acabou, eu fiquei decepcionado com você por causa daquela situação. E não gostei daquela situação. E aí eu gostaria que você soubesse disso. Diante disso, se a outra pessoa ela não perdoar ou fizer pouco caso, isso já não é problema seu. É ela com ela. O que era para você fazer? Que era o quê? A expressão do que você está sentindo. Porque se você não joga para fora isso, isso fica indo e vindo. Então, essa expressão, né, você jogar para fora, é importante. Então, você pode fazer isso. Outro ponto importante, que essas pessoas, algumas pessoas podem reconhecer que elas fizeram mal. Você pode o quê? Conversar, pode dialogar, né? Sempre que possível. Se não for possível, você faz o processo com você. E se a coisa for muito, vamos dizer assim, foi muito grave e você não consegue sozinho ou sozinha, você pode buscar ajuda de um profissional, um psicólogo. Isso, ele vai te orientar a como diluir esse sentimento. Porque o não perdão é uma trava, é como se fosse aquela bola de ferro das pessoas que ficavam, né, na prisão antigamente, aquelas duas bolas de ferro presas no pé. Ele tenta andar, mas não consegue. Seja na vida conjugal, seja na vida familiar, na vida emocional, vida profissional, fica tudo amarrado, vamos dizer assim, né? Fica tudo preso. Então, é importante que a gente tenha essa visão de perdão na nossa vida. É desafiador, mas é algo que é para você. Você não está fazendo para outra pessoa. E se fizer para outra pessoa, é uma consequência. Como já tive a experiência de fazer esse movimento. E foi muito libertador para essa outra pessoa. Porque essa pessoa gostaria, ela sabia que errou. E talvez não existia oportunidade. E aquilo estava ali, ó. Se fortalecendo dentro dessa pessoa. E quando eu fiz esse movimento, aquilo, né, se diluiu. Primeiramente foi bom para mim e como consequência foi bom para essa outra pessoa também. A Mônica falando, a sua ajuda foi muito importante para mim na questão do perdão. Não, gratidão, né? Você que estava, né, aberta para isso, né? É importante a gente estar aberto no processo, né, de crescimento, nessa caminhada, né? É importante. E assim, né, falar que o meu objetivo é ajudar o maior número de pessoas, né? O meu objetivo de criar esse canal do Instagram, o canal do YouTube, foi justamente para realmente ajudar o maior número de pessoas. Existem muitas pessoas nessa, né, falando do tema de hoje, né, essa questão do perdão, presa no passado. E aí ficam se perguntando por que algumas coisas talvez não dão certo, né? Aí pode pensar, ah, porque eu sou azarado, ah, porque nada, às vezes é um simples ato, que pode ser o simples, né? Simples na ação, no sentido, pouca sequência de ação, e poderia resolver uma série de coisas na nossa vida, só que a gente não tem consciência disso. E quero agradecer a Mônica, a todos que estavam conectados, e falar, né, da programação
Eu espero que se resolva essa questão da live, né? Seja só uma questão do dia de hoje, né? Do canal Whindersson Moraes Coach. Eu espero que se resolva, né? Enquanto isso não resolver, eu vou estar fazendo as lives aqui nesse Instagram. Então, assim, falar da programação, né? Dia de quinta-feira foi separado para fazer assuntos, né? Fazer lives relacionadas à psicologia, a parte de coaching sistêmico, a parte também de mapa de perfil comportamental, saúde emocional, dia de quinta-feira. Dia de segunda-feira, fazendo um encontro de empreendedores, todas as pessoas que querem criar ou iniciar algo no digital, né, foi criado baseado na mentoria 360 graus, para que realmente mais pessoas, a pessoa vai ter um acesso a um conteúdo de qualidade, e cada segunda-feira traz um tema para vocês. Tá? E dia de terça-feira com a Lorena, que foi atendida por mim na parte da clínica, para trazer o tema de maternidade. O quanto esse papel de mãe, ele tem desafios. Inclusive teve um filme, né, ontem, né, Fala Sério Mãe. Eu acho bem interessante, você que é mãe, está assistindo essa live. Tudo, né, tudo que a mãe, né, a expectativa inicial, depois o acontecimento, ser mãe de um adolescente. Então tudo isso vale a pena assistir. Fala Sério Mãe, né, tem no YouTube. É bem interessante. E dia de quarta-feira, né, circuito de filmes, com o objetivo de trazer cada semana um filme e a gente fazer essa troca de aprendizados. Tá? Se você não se inscreveu, vai lá no Instagram, né? @WhindersonMoraesCoach, lá tem um link, ou então no canal Whindersson Moraes Coach, né? O canal do YouTube também. Se inscreve, compartilha, curte. Né? A Mônica falando que assistiu esse filme, né? Fala Sério Mãe. É bem interessante, é divertido e traz assuntos bem pertinentes para a questão de mãe. Né? Eu achei bem, de uma forma lúdica, trouxe aspectos que mãe passa. Né? Então, gratidão a cada um de vocês por estarem aqui, né, compartilhar conhecimento. Para mim sempre é uma alegria. E que a gente possa estar cada vez mais crescendo e poder, de fato, melhorar cada dia. Não só por você, acaba influenciando as pessoas. A gente pode influenciar de forma positiva as pessoas. Isso não quer dizer mudar as pessoas. Né? A partir de você, você pode influenciar de forma positiva, né, esse outro. Isso você pode, né? E ainda mais de forma positiva, vai fazer bem para ela. Então, um forte abraço a cada um de vocês, a Mônica, a Luz, sejam todos sempre bem-vindos, que a gente possa espalhar luz, né? Espalhar alegria para esse povo, conhecimento, e que a gente possa ter um final de semana, né, abençoado, com certeza, tá? Beijo no coração de vocês. Até a próxima. Tchau, tchau.